canseira. Por isso ela se orgulha de vocês. O pezinho com sua arte na sua paragem final, cumprimentos que fazem parte da Câmara Municipal. Conseguem desenvolver e lavar a cara às fachadas e, apesar disso, manter as contas equilibradas. Com tudo que se honra de ser os trabalhadores, só Angra podia fazer as maiores festas dos Açores. Álamo está se acabando, não tardam eleições aí, aqueles que o vão criticando ainda vão chorar por si. Álamo, amigo meu, tu que por dinheiro imploras, sei que você é decente para o velho ou para o novo, por ser um bom presidente. Tem o apoio de todo o povo. Hoje vejo pela fachada a escutar nosso pezinho, mas vejo uma esverdeada que tem raízes do raminho. Até parece mentira, mas é
São Joaninhas é um nevoeiro que todos os anos ao presidente tira. Três centímetros de cabelo. O presidente já vai ter acesso à última estação. Sentado de varanda a ver a corrida à sucessão. Vamos dar palmas com fé. Desta cidade que é património mundial. Aplausos.